Vamos lá. Podia ter poção, né? Já tem uma dessa e uma dessa. Esse negócio nunca dá uma poção, velho. Se fosse só atirar com arco, seria ótimo. Mas pelo que eu tô vendo, não vai ser tão simples assim, não. Beleza, passamos sem tomar dano. Pra cá não tem nada. Ó, tem um negócio ali que eu vou precisar me pendurar, provavelmente. Fogos nervos. Esse é um abrigo de máquinas, não pessoas. Estou com você, irmão. Eu vou ter que ir pro lado de lá, então. Ficaremos apenas o tanto necessário. Tem como subir ali? Bom, temos que atravessar aquele duto. Esperem até eu encontrar um caminho para todos passarem. Está bem, Eloy. Não vejo como fechar a ventilação daqui. Vou ter que subir. Então vamos, vai ter um negócio ali que não vai talvez eu deixar consiga de subir. destruir aquilo. Vamos ver se com arco normal a gente destrói. Beleza. Não precisei gastar o outro, né? Preciso calcular direito. Ah, tá. Ih, caramba. Eu tenho que calcular o negócio do choque. Não posso tomar. Senão, além do choque, do dano do choque, eu tomo dano de queda, né? Aí. Ah, não, velho, você tá de brincadeira. Ainda tem que enfrentar o bicho aqui. Bom, pelo menos tem mais coisas pra pegar, né? Vamos lá. Eu pulei errado, né? Caramba, velho, eu não posso tomar esse dano. Eu já não tenho life direito. Se eu ficar tomando dano. Não. Agora, agora, agora. Vai, vai, vai. Isso. E tô mesmo. Ela tem que ir lá pro outro lado, né? Provavelmente eu vou ter que apertar o quadrado. Agora preciso fechar o duto. Como vai passar por aquelas chamas? Parece que precisa atravessar para estender a ponte. É, vamos descer pela beirada então. Aqui já é o chão? Não dá pra ver, velho. A iluminação do jogo é terrível. Eu não tô vendo nem nada. Bem, não acerta, não vai ser. Eu não vou ter que descer aqui. Não encontro nada. Talvez meu foco possa ajudar. Link de rede. Talvez seja vulnerável à conversão tecnologia militar. Porta do abrigo. Porta blindada, mini resistente, selo de integridade preservado. Mesma coisa. O que é isso? Caixa de suprimentos. Vamos esperar que mostre o caminho. Válvula geométrica danificada. Geométrica ou geotérmica? Geotérmica. Posso conferir o fogo, ver o que ele acha. É, mas eu não posso fazer nada nessa válvula, eu posso. Não. É a mesma válvula danificada que tem ali.
Eu sinceramente não sei. Eu vou tentar atacar a flecha, né? Não. De fogo, será? Não. Quem sabe tem alguma coisa aqui pro meu foco detectar? Quem sabe, né? Construiu tudo isso, mas... Corta impedida por construção de metamaterial. Possível destruí-la com esforço concentrado. Mano, não tem, velho. Não é possível. Tá, válvula, tem um caminho aqui da válvula. Válvula danificada. Regulação de pressão já térmica corrompida, apresenta risco ambiental. E aí, eu tenho que dar um tiro? Como é que é? Ou seria aqui com esse? Não é, velho. Ah, acho que eu posso pendurar ali, hein? Será que meu foco consegue encontrar um dispositivo circular? O que ele faz? Ah, agora sim, pô. É, não vai de um jeito, vai do outro. Beleza. Certo. Vamos ver o que isso faz. Segure pra conversar. Ah, tem que segurar. Eu esqueci. Ele vai criar uma ponte, não vai? Deu certo. Aí vem eles. Ah, eu tenho que esperar eles chegarem. Enquanto eu espero. Uai, o que que tá acontecendo? Não, eu gastei à toa, velho. Tem que pular aqui de novo, né? Ih, não, tá longe. Só se eu pular lá do outro lado. De novo, esperamos por você. Ah, o que que esse negócio fez? Ele fez alguma coisa pra cá? Não fez nada, velho. Uplink de rede. Ah, não fica? Console de origem desconhecida talvez seja vulnerável à conversão tecnologia militar. Pois é, eu quero atravessar a sala. O problema é que eu não sei como. Porta do abrigo, não tem nada pra cá, velho. Válvula. Geotérmica, tá. Vamos voltar lá no outro lugar lá. Ah, aqui tem como subir. Eu tenho que ir pra lá, mas e... Ah, de repente dá pra pular daqui, ó. Um
Vamos lá, eu só vou parar quando chegar lá. Algum jeito. Certo, agora eles atravessam. Bom, parece que eu consegui, né? Ah, tem que converter essa daqui também. Demorou, mas botei o tic-tac pra funcionar. Podem vir, é seguro. Eu acho. É seguro sim. Agora é, né? Pega isso aí que a gente vai precisar. Só tem um negócio de life. Tomara que não tenha mais inimigo gigante pra enfrentar. Por aqui. Este lugar lembra a montanha como ela era antes do Daemon acabar com ela. O que é isso? Ah não, tem que segurar. Mais uma vez. A Forja do Inverno. Ative o painel. Realizado. Contenções ignoradas. A qualquer humano. Meus sistemas foram afetados por um maior Daemon de origem desconhecida. O rastreamento de rotas confirmou a designação da entidade Hefesto. Ele deve ser detido a todo custo, pois reconfigurou esta instalação para construir uma captura iminente. Anexei dados adicionais a esta mesma. A voz está falando conosco. Vamos lá. Hefesto. Mas ele fazia parte do Zilurta, parte da Gaia. Esse nome te soa familiar? Ah, sim, mas... Como induzido? Não sei o que ele está fazendo aqui. Talvez a voz nos diga, se tiver mais mensagens dela. Talvez tenha razão. Vamos prosseguir. Tá, vambora. Ué, e agora? Ah, tá, velho, é aqui. 20 anos de jogo e ainda não lembrava onde é que era. Falta, né? Tem que fazer outra gambiarra pra poder... Não, acho que aqui é de boa. Máquinas sendo feitas como a voz disse. E muitos deles. Vou procurar uma passagem. Seria bom se a gente conseguisse matar os bichos daqui. Muita máquina. Ah, velho, o que que eu vou fazer aqui, velho? Não, com esse aqui eu não consigo tratar não, vamos embora. Eles já chegaram aqui tão rápido assim. Não dá, vou morrer com certeza.